won't you stay, my love? You come and go, won't you stay, my love? Won't you know you give me just enough? Won't you stay? Quando a minha relação, quando o meu sentimento, o sentimento de ambos estiver transformando em água, fale com Jesus, que Ele transforma em vinho novo, o vinho da alegria, o vinho da fidelidade, o vinho do amor, o vinho da comunhão, da partilha, do respeito, da vida a dois, em todos os momentos. I figured out.